Para para pensar em quantas vezes você não fez teste de unidade porque você falou que não tinha tempo. É por essas coisas que acontece. A gente faz o teste manual. E, geralmente você não vai ter um roteiro, eu tinha um roteiro de teste, mas geralmente você nem vai fazer o seu roteiro de teste, você vai testar do jeito que você acha que podia ser que é um teste que vai ser o viciado né porque você já tinha tendência de ser viciado nessa situação na pressão, na correria ele vai ser mais viciado e você vai entregar com bug e aí você vai perder benefício de refactor você vai colocar bad smell no seu código. Então se for para escolher, ah, porque o ideal é fazer o teste de unidade antes. Mas, cara, se não dá para fazer antes, se você não consegue, se você ainda não consegue, não é que você não consegue, se você ainda não consegue, se você ainda não, não, não consegue colocar isso lá no seu fluxo de trabalho, é melhor fazer depois. Não tem problema nenhum. Desde que você faça. O que. Eu acho que você não deve fazer É entregar código sem teste de unidade. Se você entregar código sem teste de unidade, aí você está gerando um problema para o futuro. Ah, mas eu já fiz o teste manual, André, tudo funcionou. É, tudo bem que funcionou. Mas aí você está pensando no, na sua entrega. Você não está pensando no seu time. Você não está pensando na evolução do software. Você está pensando só em se livrar do trabalho que estava na sua mão. E aí, cara, é, deve desse tipo. Está barrocado no mercado. Tem um monte de gente que faz isso. E aí depois você fica reclamando que, ah, mas eu não consigo vaga. Ah, mas eu não sou mandado embora quando a empresa faz corte. Ah, porque. Talvez seja porque você não está apresentando diferenciais nas suas entregas. Você está entregando a mesma coisa que todo mundo entrega. E se você entrega o que todo mundo entrega. Não faz diferença se é você, se é o coleguinha do seu lado, ou se é o chat GPT que está tomando seu lugar. Não faz diferença. É, tem um diferencial. Entregar com teste de unidade é um grande diferencial no mercado hoje. É um grande diferencial. Os devs não entregam. Todo mundo faz teste manual. Porque é o mínimo do mínimo você fazer teste manual. Né? Só que não resolve. Resolve o seu problema. Mas não resolve o problema do time. Deixa o código com bad smell, deixa sem refactor, deixa de qualquer jeito. E aí não é uma alteração, é duas, é três, é quatro, é cinco, é seis, é vinte. São anos de software rodando, de gente alterando, sem teste, com teste manual. Fazendo de qualquer jeito, sem reaproveitar código. Porque não tem teste. Então, se é para fazer teste. É, se, se você é o tipo de pessoa que fala assim, ah, não, se não é para fazer teste antes, eu nem vou fazer teste. Cara, provavelmente você vai entregar a mesma coisa que todo mundo entrega. É melhor fazer o teste depois do que não fazer.